Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Bom, então hoje vai ser meu primeiro passeio aqui em Natal. Não tô enxergando direito aqui a câmera porque tá sol, a gente acaba não enxergando muito. Mas olha, tá bastante nuvens no céu, mas eu acredito que não vai chover não, porque aqui, ai, aqui não tem essa de chuva, né? Nem de frio. Aqui eu já mostrei para vocês, né, a frente do prédio. Então agora eu vou chamar um Uber e nós vamos passear um pouco. Vou lá no Morro do Careca e à tarde vou encontrar com uma amiga minha que eu tenho aqui em Natal, que a gente combinou de fazer vários passeios juntos. Então bora lá fazer a nossa primeira exploração aqui em Natal. Gente, ó, tô aqui no Morro do Careca. Aqui é na praia de Ponta Negra, aqui em Natal. Lugar fantástico. Viu? Ali o Morro do Careca, ó. Sei nem se tá filmando aqui minha filmadora, porque tá sol, a gente não enxerga, né? Vim de chinelo de dedo, ó, pra poder caminhar aqui na praia. Não pus biquíni, eu tenho um biquininho velho lá, mas eu não coloquei. Então agora eu vou só conhecer mesmo aqui, vou fazer uma foto ali no Morro do Careca. Tomara que esteja filmando, porque eu não sei nem se tá ligada aqui a câmeras. Eu vou arregaçar minha bermuda, ó. Eu vim de bermuda, vou arregaçar. Eu dou risada agora quando eu olho na minha perna, porque o Henrique falou que minha perna parece dois palmitinhos brancos para entrar aqui no sol do Nordeste aqui. Pera aí, gente. Bom, tá filmando aqui, gente. Vamos ver aqui, ó. Vamos dar uma entrada aqui na água, né? Inside every mind, if you look, you will find there's a child who never grew old, who sings to the trees like nobody can see, with the fire that never went cold. He looks up to the stars and the moon and at Mars and the endless expanse of the sky. Devoid of all doubt, just a question. Ai, que of how delícia! Esse marzão! Como é lindo aqui, gente! Olha isso! Ai, isso renova a alma da gente, viu? Renova, renova, renova. Agora é cedinho, acho que deve ser umas 8h30. Eu vim mais cedo porque eu sei que vai chegando, passando a hora, vai aumentando gente, né? Na praia. Olha, tem lá também, ó. Vamos ver se a gente vai até lá. Então aqui é o Morro do Careca, não pode subir, né? Porque é fechado ali pra subir, mesmo porque eu também não aguentaria subir esse morro aqui, né? Então. Então, when we're sleeping in bed, the child in our head is reminding us how to break out. But the moment we wake, he just up and escapes. Essa coisa verde aqui. Um negócio. Nossa, o que será que isso aqui é uma corda? O que será que é isso? Cheio de algas. Isso é coisa de pescador, né? Pularmos aqui. Que paraíso, hein? Papai do céu. Ele falou, o Uber falou pra mim, o Leonardo do Uber falou pra mim que ele já subiu esse morro aqui quando era aberto, gente. Ó, isso. Doideira. Doideirinha. Bom, eu tô bem turista, né, gente, na praia. Tô de
Tô de... Como chama isso? Mochila nas costas, de roupa, né? Porque não tô de biquíni. Se bem que tem mais gente, ó, caminhando também. Eu vou filmar essa parte aqui pra vocês. Depois, na hora que eu voltar, eu volto ensimesmada, observando e curtindo a natureza. Olha que lindo. Depois, na volta, eu vou fazer uma foto aqui. E agora eu tô com essa câmerazinha aqui. E depois, na volta, eu venho com o celular pra fazer fotos. É alto pra caramba, gente, ó. Mas nós vamos lá naquelas praias de lá, ó, também. Depois. Acesso proibido, ó. Acesso proibido. Alto, hein, gente? Papai do céu, como é alto isso aqui, hein? Parece que não, mas é bem alto. É o cartão postal de Ponta Negra, né? Bom dia. Então, gente, olha ali o Morro do Careca. Toda aqui a praia de Ponta Negra, ó. Não sei onde que eu vou passear com a Renata também. A gente vai combinar hoje à tarde. Aqui, esses... Será que isso daqui chamam recifes? Ou pedras mesmo? Pra cá tem outra prainha mais tranquila. Acho que aqui não tem tubarão como lá em Boa Viagem, né? Ai, olha que lindo, gente. Maravilhoso. Marzinho, tá? Aqui é daquelas, tipo, que entra ali, tem umas depressões, ó. Já não poderia entrar nessa parte do oceano aqui, porque do jeito que eu sei nadar, se pega uma depressão ali na areia, já vou pra barro e não volto nunca mais, né? Porque daí ninguém vai dar conta da minha falta de mim. Quando acharem, vão só achar um corpinho boiando só. Até agora, os poucos natalenses, acho que fala, né? Os poucos natalenses são bem simpáticos também, viu? Os poucos que eu conversei também estão me tratando com bastante receptividade. Estou gostando. Olha que coisa mais linda, gente. Depois, na volta, eu vou fazer umas fotos. Lindo, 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 lindo. Sabe que eu andei tanto em Olinda lá, que eu acabei... Olha que bonito lá as dunas, ó. Não sei se vai dar pra ver daqui. Eu andei tanto em Recife lá, que eu fiquei... até descasquei depois. Peguei tanto sol sem protetor, cheguei a descascar, porque andei acho que quase 2 horas com o José Carlos lá, o guia de Olinda. E sobe ladeira e desce ladeira. Eita! E agora aqui vou andar bastante também. Só que eu até trouxe aqui o meu protetor, mas não é um protetor adequado também. Só bronzeador, sabe? Eu tenho que comprar alguma coisa na farmácia que seja específico pra minha pele, que eu sou muito branquinha, né? Então não dá pra ficar tomando esse sol, não. E esse sol das 8 horas aqui já está aí, acho que uns 30 graus já, viu? Olha que bonito, gente, a vista daqui da cidade. Na verdade, eu vou ver só se ficou boa essa filmagem quando chegar em casa, porque aqui não tem, como diz? Esse sol não enxerga aqui, né? O visor da câmera. Até dá pra ir mais pra lá, ó, gente. Tem uns caminhinhos entre as pedras aqui. Mas eu vou só até aqui, ó. Tem gente lá adiante, ó. Quem... Ai, Bem-te-vi cantando. Eu te amo, Bem-te-vi. Ai, amo de paixão. A ave que eu mais amo é o Bem-te-vi. Eu gosto de todas as aves cantando, né? Mas o Bem-te-vi é meu xodó, viu? Olha, tá vendo como dá pra ir lá, ó?
Só vim mesmo para conhecer e fazer uma foto no Morro do Careca, que na verdade o Morro do Careca é o cartão postal de Natal, né? Como eu disse, eu não sou muito de ficar calangueando no sol mais, né? Então, quero fazer os passeios depois. Gente, então eu tô aqui na Let Bali, que é uma loja que fica aqui na beira-mar, aqui de Ponta Negra. Vou mostrar pra vocês, aqui tem bastante produto típico e também tem... Olha, caju, que maravilha! Bastante produto típico e lembranças para vocês levarem, né? Então já é a primeira loja que eu vejo de artesanato. Ó, é bolo de rolo. Quanto comi bolo de rolo lá em Recife, meu pai do céu. Ó, lembrancinhas para levar. A bolsinha de capim dourado, ó, que bonitinha. Loja bem grande. Ai, chapéuzinho de Lampião. Eu quero. Comprei um chapéuzinho como chama? Chaveirinho, né? Ai, acho que eu quero uma caneca. Quanto será que custa a caneca aqui? Que lá onde eu tô hospedada tem só xícara e eu gosto de manhã de tomar café na caneca. Gosto de tomar o balde de café, né? Olha, gente, cada coisa mais linda. Boneca de barro, R$ 25. Olha que baratinho, olha. Tudo muito bonito, viu? Natal é fantástico. A boneca de barro maiorzinha tá 40. As galinhas. Eu tinha uma galinha dessa aqui. Quando minha mãe faleceu, eu peguei a galinha da geladeira dela. No final das contas, acabei deixando pra Samanta, uma amiga minha vizinha que tinha lá de navegantes, antes de eu viajar aqui pra, como chama? Pra Portugal, eu acabei deixando com ela, porque era tudo de casa, né? Não tinha como eu levar as coisas, né? Então eu deixei, ainda falei pra ela prometer pra mim que ela não ia jogar fora aquilo, porque é meu coração, é lembrancinha da minha mãe, né? Era. Mas eu sei que ela tá cuidando com carinho também. Que também deixei com coração para ela. Olha, gente, roupinhas. Eu uso muito pouco vestido, sabe, gente? R$ 60, ó. Não tá caro, não. 50. Eu uso mais bermuda e, como chama? Camisetinha, sabe? Porque aí eu faço para lavar. Eu queria igual essa daqui, ó, que eu tô, sabe? Que dá para usar sem sutiã. E ela não marca tanto, mas eu não tô achando. É assim, né? Só que mais justinha e mais grossinha, porque daí não aparece que você tá sem sutiã, ó. Essa minha câmera aqui, quando ela esquenta muito, ela para de gravar. É uma benção mesmo. O que é isso aqui, ó? Isso aqui será que é cachaça com caranguejo? Ah, cachaça com caranguejo eu não quero. Caipira, jureminha. Cachaça não sou muito chegada, não, viu? 100 anos, tudo 20, ó, R$ 10 a cachaça caipira aqui, ó, baratinha. Tem nada dentro, mas cachaçinha de... Olha lá, aguardente, cachaça. Tô sem o óculos, eu sem o óculos não enxergo nenhum, entendeu? Cachaça matuta, mapibu. Que oi, tá, tem uma baratinha com essa matuta. Será que é boa? O que são essas coisas aqui? Aqui, ó. Ó, gente, a bebida é a pior inimiga do homem, mas o homem que foge do seu inimigo é um covarde. Eita, Laia, né? Eu não. Ó, vinhos, R$ 40. Tem os pequenininhos também. Eu não gosto muito de cachaça, a menos que fosse caipirinha, sabe? Só ela acabou que ela não me deu muita atenção ali. Acabei que não sei dizer para vocês qual que são como fala? As tradicionais, típicas, né? Típicas da região. É isso, gente. Então aqui é a loja, primeira loja que eu vim conhecer. Ah, que bonitinho aqui, ó. Os chaveirinhos, ó. Mais bebida aqui.
Aqui são licores. Cantinho, licor de menta, ó. 28, Empório, licor de chocolate. Esse deve ser bom, hein? Empório, licor. Muito lindo, viu? Uma loja bem servida aqui, com bastante coisa, viu, gente? Fica bem na avenida aqui da praia aqui, ó, aqueles quelês que eu gosto de pôr no braço. Mas, quer dizer, gosto não, gostava, né? Quando eu era... Olha, uma havaiana tá R$60 aqui, já tá mais carinho que o sul. Tem coisas que o sul é mais barato e tem coisas que aqui no norte é mais barato. Amei esse chapéuzinho de Lampião aqui, gente. R$60, mas não vou andar com o chapéu do Lampião pela rua, né? Seria mais para a coisa. Será que eu vou levar um bolo de rolo para eu comer? Kit porta pano de prato. Ui, calor. Aqui as especiarias. Eu gosto dessas especiarias. E farofa de soja caseira. Ai, a manteiga aqui que eu queria. Pega. Viu, caro as coisas aqui. Acho que compra no mercado depois. Tem um chá de bisco. Herança rapadura. Ó, rapadura de caju. Que delícia. Comidinha aqui são tudo, ó. Doce de caju. Aqui é preço de turista, né? Entendeu? Como eu não sou turista, eu sou viajeira, então não é aqui que eu compro. Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse. Vou fazer aqui então mais umas passeadinhas por aqui. Já deu para vocês verem, ó, tem bastante loja de artesanato aqui na região, aqui na avenida, né? E agora tem, diz que tem uma loja grande de artesanato também. Que olha, castanha de caju, gente, que delícia. Então tem bastante loja aqui de artesanato aqui na avenida, ó. Tá? Então eu vou finalizar o vídeo de agora com vocês. Deixar um grande abraço aqui do meu primeiro dia aqui em Natal, na praia de Ponta Negra. Espero que vocês estejam gostando dessa nova temporada. Diz aqui no comentário o que você achou mais interessante aqui desse vlog de hoje, dessa temporada que a gente está fazendo. O que vocês gostaram mais? Eu deixo um grande abraço, espero vocês aí no próximo vídeo. Tchau, gente!